en homenaje a un tema mítico, a los pájaros, de Alfred Hitchcock, llega el Colegio Echeide. Assim como você está no seu salão, assim como você está na sua casa. Ei, me sacudejo pra lá, me sacudejo pra cá, e me sacudo pra lá, e me sacudo pra lá. É assim, esse é o clima do Bata Bata. Eastern Parkway, Marshall Montana, Daniela Mercury. Hey, hey, I ain't hard to find, yeah. I'm in Trinidad, yeah. And I'm getting let's go. Hey, it's carnival. Muy buenas noches, bienvenidos a nuestro carnaval, al carnaval de Santa Cruz de Tenerife 2009, al carnaval del terror.